Olá pessoal, aqui é Adalberto Azeredo, canal Hortaliça Azeredo, né? Hoje, domingão, fazendo mais uma colheita aí, pessoal. Pessoal, como que tem chovido aqui em Campos Goytacazes? 10 dias fazendo hoje muita chuva, pessoal, e vem mais aí, ó. Já vão ter que parar a colheita aqui agora, ó, tanta chuva que vem aí novamente. Né? A nossa horta aqui tá bem prejudicada, pessoal. Não tá tendo como, né, semear alface. Não está tendo como transplantar alface de tanto molhado, de tão molhado que está e tanta chuva, né? Mas é assim mesmo. Desde já quero deixar um abraço a cada um de vocês que estão acompanhando nossos vídeos aí, pessoal. Quero deixar um abraço para o meu amigo Genivaldo Nunes, Matheus Bertolazzo, seu José Antônio da cidade de Valença, Rio de Janeiro, Valdete, Caipira da Pesca, Guerreira da Pesca, JJ com Cano Fara 220, muitas pessoas que estão aí comentando, que continuam deixando os comentários e se inscrevendo no canal, pessoal. E hoje também eu quero mostrar para vocês que tem seguidor aí perguntando: Alberto, como que faz para conservar esses alfaces durante a venda aí bem fresquinha? Eu vou mostrar para vocês lá como que eu faço lá, pessoal. E ainda estou tirando alface bem bacana, né? Ó, apesar de muita lama. Não tô tendo, né, como transplantar. Ó, mostra lá, as mudas. Ó, as mudas vinha perder, pessoal. A minha sementeira, né, acabou até perdendo, porque não tô tendo como transplantar. Porque a terra tá muito molhada, você pisa aqui, ó. Tá muito lameada, aí não tem como transplantar, né? Mas o que der para ir mostrando para vocês, e a gente vai mostrando. Aqui na nossa região tem tanta coisa, né? A hora que eu não tiver alface, eu vou estar mostrando a plantação lá do meu amigo Matheus, que já está tudo germinada, né, o que ele está fazendo lá na plantação de quiabo. E a gente vai mostrando alguma coisa para vocês no dia a dia aí. Vamos aí. Esses alfaces ainda estão bonitos ainda. Mas já está. Olha aí, vem muita chuva. Vamos ter que dar uma parada agora que a chuva está apertando novamente, pessoal. Então daqui a pouco mostrar para o Marlos lá. Mostrando o Marlos lá também colhendo algumas coisas. Que lá também vem molhar bastante e eu acredito que vai morrer a porção de couro. Mas é isso aí, né? Vamos agradecer a Deus, né? Porque Ele que é digno de toda honra, de toda glória. Há um mês atrás aí tinha pessoal aí, né, os produtores, conforme eu falei no vídeo anterior, perdendo animais, né, de fome, que não tinha o que comer. E hoje já está bastante dentro d'água também. As partes mais baixas já está tudo dentro d'água. Mas é a natureza, a gente só tem que agradecer a Deus. E vamos que vamos. Pessoal, é muito importante a gente trazer nossos alfaces, né? Ter um lugar de água bem limpa, para limpar bem limpinho, porque essa época do ano, o que acontece? Ela produz muito esse leite, ó. E é esse leite que vem trazer um amargo para as folhas, né? Então esse leite aqui, ó, dessa região aqui do pé dela, tem que ser todo retirado. Isso aqui é muito importante, ó. A gente tá com a água limpinha, se lava. E aqui no meu cesto também, mostra aqui, Marlos. Aqui no meu cesto, ó. Meu cesto é forrado, né, com a toalha plástica. Que com essa toalha plástica ela vai conservar durante o dia todo esses alfaces verdinhos, ó. E aqui eu arrumo ela com a folhinha para baixo, assim, ó. Cada camadinha dessa aqui, ó, tem 5, 6 pés, ó. Então aqui vai dar, ó, 10, 20. Vai dar 30 e poucos pés em cada camada dessa. Aí eu boto 3 de alta, vai dar mais ou menos em cada cesto, em volta aí de 90 e pouco a 100 pés de alface. O da frente a mesma coisa, ó. Então isso é muito importante, pessoal, ó. O meu cesto é forrado com essa toalha plástica, né? E aqui eu vou lavar os nossos alfaces, arrumar todas elas assim, com a folhinha para baixo. E assim vai ficar bem bacana os nossos alfaces aí, para na hora da venda. Tá bem conservada, bem limpinha, bem fresquinha, pessoal. Vou mostrar aqui, vamos que vamos. Então é muito importante, pessoal, ó. Essas alfaces estão todas lavadinhas, né, ó. E assim a gente vai acelerando aí, porque é muito alface para lavar, pessoal.
muito molhado, pessoal. Essa semana meu pai já começou a colher o milho aqui, ó. Se der para mostrar mais uma colheita aqui, eu vou mostrar ele colhendo aqui, pessoal. A Maluça lá colhendo couve. Tá muito molhado, muito molhado. Nossos aipim lá começou a morrer porque juntou água. Vamos que vamos. Pessoal, tá muito molhado. As couves ainda estão resistindo, algumas já estão morrendo. Mas o tempo já tá vindo muita chuva e aqui de novo. Tá muito abafado, né, e muito jeito de chuva, galera. Se vier a chuva que vai acabar, não vai perdendo. Mas fazer o quê, né? Que seja feita a vontade de Deus. Aqui, pessoal, nosso aipim aqui, ó, já tá dentro d'água, ó. Olha só, dentro d'água aqui, ó. É, a água tá muito próxima aqui, vai acabar morrendo esses aipim todo. Já começou a chover de novo, uma luz aqui. Bom dia, Marluz. Olha os tomatinhos aqui, ó, sereia, pessoal, tá morrendo também, ó. E aí, Marluce, muita chuva, né? Muita chuva. É, já começou a chover novamente. Muita chuva, mas temos que agradecer a Deus ainda por tanta fartura, né, gente? 10 dias hoje de chuva sem parar, pessoal. Já está chovendo novamente aqui, ó, já começou a chover. O tempo tá muito abafado. Marluce aí colhendo as couves aí, galera. Graça, né, pessoal? Pra agradecer a vocês aí pelos comentários, pelo carinho de todos vocês. Faz o máximo. Tá chovendo, pessoal. E aí, tá tão verdinho, né, Marlô? Gente, aqui tá afundando, ó. Ó, gente. É, a água tá aí, pertinho. Jesus. Se der uma enxadada aí, mina a água, pessoal. De novo, né? O aipim já começou a morrer, pessoal. Olha lá, ó. Vendo? Mas é assim mesmo. A previsão, mês de dezembro todo de chuva. Não deixe de se inscrever, deixar aquele like especial aí, pessoal, os comentários. Compartilhar nossos vídeos aí, galera. Meu pai ontem aqui, pessoal, ó, já quebrou bastante milho aqui, ó. Tá chovendo também, já tá tirando pra vender. Olha aí, pessoal, que Marluce já colheu. Tem quantos maços já tirado aí, mano? Tem 10 maços. 10 maços de couve, olha que coisa linda. Piqueiro verde. Tem manga, tem, gente? Essa mulher vem colhendo manga dos vizinhos. Então é isso aí, pessoal. É, mostrando pra vocês aí como que tá. Já começaram a morrer algumas couve, ó. É, eu acredito que vai morrer bastante coisa aqui novamente. Mas e vamos entregar Papai do Céu aí, que ele que é digno, né, de toda honra, de toda glória. É, a gente fica triste, né, porque as plantas são bonitas, mas eu tenho certeza que é pro crescimento da nossa horta aí futuramente. Vamos que vamos, e depois eu vou mostrar para vocês já toda a colheita pronta lá, pessoal. Ali é onde joga as folhinhas para elas comerem ali, pessoal. Fica bem feliz. Daqui a pouco uma luz vem trazendo as folhas para jogar ali para elas. Então, pessoal, encerrando mais a colheita, né? De domingo. E a gente só tem que agradecer ao nosso Deus, né? Porque ele é digno de toda honra e toda glória. E se agora, né, a gente vai ficar com um pouco de dificuldade nas nossas colheitas, nas nossas plantações aí, porque tá muito molhado. Mas conforme eu falei, a gente vai esperando dar uma enxugada aí. E a gente vai mostrando, né, como que está o andamento aqui. É, se a gente vai conseguir semear, se vai conseguir plantar. A gente vai mostrando para vocês, né? Para vocês estarem acompanhando a gente aí. E já agradecer a Deus, né? Porque
a gente vê aqui em regiões vizinhas aqui da gente, pessoas que perderam tudo, né? Conforme aqui em Macaé, que é muito próximo, Conceição de Macabu, Carapebus, né? São regiões vizinhas aqui, muito próximas aqui de Campos do Goitacazes. E a gente tem que orar até para o pessoal que está lá desabrigado, né? Que perderam tudo lá. Pessoal, ajudar, né? Orar, porque estão precisando muito das nossas orações aí. E até o próximo vídeo, se assim Deus permitir. Até o próximo vídeo, pessoal. Tchau, Bela, com Deus.